cocada fácil, com poucos ingredientes. Quer aprender? Segue comigo aqui no passo a passo. É cocada de coco fresco, fácil de fazer. A cocada é um docinho prático e fácil de fazer. Em época de festa junina, são um enorme sucesso. Com 3 ingredientes, vamos lá para os ingredientes. Antes de mais nada, curta e se inscreva. E você quer aprender também a fazer a cocada de coco queimado? Então, acompanhe comigo aí no próximo vídeo. Eu vou trazer para vocês essa cocada de coco queimado. É show também, viu, galera? Muita gente adora. Então, muita gente me pediu. Eu já fiz esse vídeo no meu canal. Quem quiser saber mais também, já tem vídeo lá no meu canal. E vim trazer para vocês aqui agora essa cocada maravilhosa. Cocada de coco queimado no próximo vídeo. Vamos para os ingredientes dessa cocada branca. 4 copos de açúcar, 1 copo e meio de leite, 1 coco seco grande ralado. Modo de preparo: misture em uma panela o leite e açúcar. Você colocou lá no fogo, deixe um fogo baixo, viu, galera? Até que obtenha o ponto de bala mole. Como saber? Para saber quando está no ponto de bala mole, só retirar um pouquinho da calda e colocar em um copo com água gelada. Se formar uma bala mole, está no ponto certo. Quando atingir o ponto certo, adicione o coco ralado, mexa bem e deixe ferver por 10 minutos. Então você tem que mexer ali, vai mexendo, porque senão queima, galera. Vai mexendo ali por 10 minutos, ali passa rápido. Desliga o fogo, mexa por alguns minutos, para que a calda esfrie um pouco. É muito fácil de fazer, galera. Desliga o fogo ali, ó. Você vai mexendo por 10 minutinhos ali, passa rapidinho. Alguns minutinhos, precisa ser 10, ó. Tipo uns 2 minutos já tá bom. Não precisa ser muito, não, porque você já mexeu 10 lá. Com uma colher, pegue porções da cocada e vá colocando em uma superfície forrada com plástico. Você pega ali um tabuleiro, ou você coloca em cima de uma pedra, forra um plástico, pega a colher, aí você faz o formato de sua preferência. Aí cada um tem um jeito, tem gente que gosta dela redondinha, tem gente que gosta mais achatada, tem gente que gosta menor, maior, fica a critério de cada um. É muito fácil de fazer, galera. Aguarde esfriar e está pronta para servir essa maravilha aí de cocada. Oh, muito fácil, não tem como errar. Quem quiser ver o vídeo que eu fiz também, já tem dois vídeos já dessa cocada maravilhosa. É muito fácil de fazer, dá para você ganhar um dinheiro, fazer um extra aí, né, galera? Então é isso aí, compartilhe, deixe seu like, próximo vídeo, você vai aprender a fazer a cocada de coco queimado, fui!